Esta ponte sobre o Rio João Leite, na avenida que liga o setor Santa Genoveva com a Avenida Perimetral Norte, tem ferragens expostas e rachaduras. No asfalto, alguns buracos. Falta manutenção. São várias delas espalhadas por toda a Goiânia. E a maioria com tantos problemas estruturais que qualquer pessoa comum consegue detectar. Sem segurança nenhum, total descaso com o pessoal do trânsito, né? E as multas vêm, né? A gente pagar, vem PVA, vem tudo, mas aí, ó, benefício que é bom, não tem nenhum. Um engenheiro civil nos acompanhou em uma das pontes que estão sobre o Rio Meia Ponte. E pelos olhos de um profissional, a situação é muito pior. Ponte da Avenida Perimetral sobre o Rio Meia Ponte, a avenida que é muito movimentada, a gente pode ver, olha só, é carro e caminhão passando o tempo todo. E o lugar que dá para o pedestre passar aqui é só nesse espacinho, já que não tem um acostamento sequer aqui. Mas olha só como que está a situação dessa ponte. O concreto está todo quebrado, não tem lugar para segurar, para dar uma segurança para quem passa a pé aqui. Eu confesso que eu estou com medo. A gente tem que passar pela pista, porque olha só ali, está tudo quebrado. A gente não sabe se coloca o pé ali, de repente até vai quebrar mais ainda e sai rio abaixo. E tem um outro detalhe, não é só esse o problema. Quando passa um caminhão, um veículo mais pesado, a ponte se treme inteira. É normal tremer desse jeito? Normal, do jeito que está aqui não é. Ela tem que ter uma flexibilidade normal, que senão ela pode vir a ruptura, mas do jeito que está aqui ela está fora do normal. Tem que haver uma análise para fazer uma reforma preventiva nela, antes que essa ponte venha a colapso. A gente desceu aqui para poder mostrar do lado de baixo como está a situação dessa ponte em específico. É realmente preocupante. Ó, aqui a olho nu a gente já consegue ver aquela viga de estrutura metálica, em aço, viga aí, toda corroída pelo tempo, né, de falta de manutenção, que ela está até desemendando lá, a gente pode dar uma olhada. Já tem ferragens da laje exposta, essa estrutura já está precisando muitos anos de uma manutenção e perde a resistência, o aço. Perdendo a resistência, ela pode vir a colapso.